Bora fazer uma torta de sardinha? Vamos iniciar com uma lata de sardinha e vamos temperar a gosto. E se você gosta de receitas, já aproveite e comente um coração nos comentários, porque aqui tem receitinha nova todos os dias. Coloquei extrato de tomate, cenoura picada, adicionei ervilha, também coloquei água e mais extrato de tomate. Coloquei sal a gosto e reservei. Para a massa, coloquei 3 ovos, meia xícara de óleo, 2 xícaras de chá de leite, coloquei uma pitada de sal, colorau a gosto e bati muito bem. Em seguida eu coloquei 3 xícaras e meia de farinha de trigo, bati para misturar bem e finalizei colocando uma colher de fermento. Depois, gente, vamos montar com uma forma untada. Coloquei metade da massa, coloquei também o recheio e em seguida finalizei com o restante da massa. Vamos levar para assar em forno pré-aquecido até ficar bem douradinho. Fica uma delícia. Gostou? Já aproveita e me siga para mais receitas.